Graças, paz, bom dia. Te desejar um dia de graça e de paz não é religiosidade. Graça de Jesus Cristo e a paz de Cristo sobre a sua vida. O nosso desejo, nosso maior desejo, usando a ferramenta da internet, é ajudar o máximo de pessoas que nós pudermos ajudar. E Deus tem potencializado isso através da internet. Então, primeiro passo, eu quero te ajudar nessa manhã, eu quero te ajudar orando pela sua vida, pela vida da sua família, porque a palavra de Deus diz que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Então eu quero orar por você, eu creio nisso, eu acredito nisso, então eu quero orar por você nessa manhã. Amém? Feche os seus olhos, se você puder, aonde você estiver, se você tiver condições. Se não tiver condições, simplesmente ouça e comece a falar com Deus aí aonde você está. Amém? Oremos. Poderoso Deus e eterno Pai, muito obrigado, Senhor, pela ferramenta da internet para ajudar pessoas, para auxiliar pessoas. Então, nesse momento, nós entramos na sua presença, Senhor, para ajudar esse irmão, essa irmã que aí está ouvindo essa mensagem, assistindo esse vídeo. Pai, em nome de Jesus, eu te peço, Senhor, abençoa a vida desse irmão, abençoa a vida dessa irmã. Supra, Senhor, as suas necessidades, em nome de Jesus. Nós sabemos que todos nós necessitamos de Ti, Senhor. E é por isso que entramos na Sua presença para pedir, Senhor, ajuda-nos. Nós precisamos da Sua ajuda todos os dias, o tempo todo. Nós dependemos de Ti. Nós somos carentes do Seu amor. Nós somos dependentes do Seu amor. Então, em nome de Jesus, Pai, ajuda-nos nesse dia. Ajuda-nos nessa manhã, ajuda esse homem de Deus, essa mulher de Deus que está seguindo agora para o trabalho, para a faculdade, para o colégio, onde quer que a pessoa esteja indo, resolver o seu problema. Ajuda, Senhor, meu irmão e minha irmã, a vencer essas circunstâncias em nome de Jesus. Pai, nós gostaríamos de ajudar muito mais as pessoas, mas nós sabemos que a oração é a maneira mais eficaz nesse momento de liberarmos bênçãos sobre a vida desse irmão, dessa irmã que está assistindo nesse momento, sobre a vida da sua família. Então, em nome de Jesus, eu te peço, Pai, abençoa a família desse irmão, a família dessa irmã, essas pessoas que estão aí enfrentando momentos que nós não sabemos que momentos são, mas o Senhor sabe. Então nós pedimos, Pai, em nome de Jesus. Por algum motivo essa pessoa precisa do apoio em oração e nós queremos estar aqui orando por essa pessoa. Eu não sei o nome dessa pessoa, mas o Senhor sabe. O Senhor conhece os corações. Eu não sei o nome de todos os membros da sua família, mas o Senhor sabe, pois o Senhor conhece os corações. Eu te peço em nome de Jesus, abençoa, Senhor. Abençoa em nome de Jesus. Ajuda essa pessoa, esse irmão, essa irmã a resolver os seus problemas em nome de Jesus. Libera uma sabedoria divina sobre a vida dele, sobre a vida dela, em nome de Jesus. Nós sabemos que todos nós temos problemas e precisamos da sua força, Senhor, porque a nossa força vem de Ti, Senhor. Então, em nome de Jesus, nós te pedimos, dá-nos força para vencer esses episódios da nossa vida. Muito obrigado, Senhor, porque a Tua palavra diz pedir e receberei. Se nós cremos que recebemos toda a força que o Senhor possa liberar, pois entramos na Sua presença, num relacionamento íntimo contigo, num relacionamento sincero contigo, apresentando o desejo dos nossos corações e confiando que só o Senhor pode nos ajudar. Porque o que o Senhor plantou em nossas vidas, Senhor, é a Sua vontade. E quando nós estivermos realizando a Sua vontade, o Senhor estará nos alimentando com a Sua força, o Seu poder, a Sua luz, a Sua sabedoria, com a Sua palavra.
para que nós possamos ser bem-sucedidos, filhos bem-sucedidos. Muito obrigado, Senhor. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amados, ontem eu lia o texto que está no livro de Daniel, capítulo 1, versos 17, 18, 19 e 20, e eu fiquei impressionado com esse texto. A palavra de Deus é toda impressionante, mas esse texto me impressionou muito. Diz assim, Daniel capítulo 1, verso 17. Quanto a estes quatro jovens, Deus lhes deu o conhecimento. Deus lhes deu a inteligência em todas as letras. Deus lhes deu a sabedoria. Mas Daniel, ele deu um entendimento em toda visão e sonhos. E ao fim dos dias em que o rei tinha falado que os trouxessem, o chefe dos eunucos os trouxe diante de Nabucodonosor. Verso 19. E o rei falou com eles, com aqueles jovens separados, e entre todos eles não foram achados outros tais como Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Portanto, ficaram assistindo diante do rei. Ficaram atendendo ao rei. E em toda matéria de sabedoria e de discernimento ao rei, sobre o que o rei lhes perguntou, o rei os achou 10 vezes mais doutos do que todos os magos astrólogos que havia em todo o seu reino. Amados, em nome de Jesus, quando nós decidimos nos relacionar intimamente com Deus, nos separando das coisas que não provêm de Deus e nos entregando e dedicando a receber de Deus toda a sabedoria, todo o conhecimento, assim Deus o fará. Acima de tudo, Deus nos colocará numa posição de destaque, com o objetivo não de trazer a nossa fama, mas com o objetivo de que o poder dele brilhe através de nós. Amém? Assim como ele fez, com que aqueles jovens que se separaram das coisas do mundo, se separaram das iguarias do rei, se separaram do que o sistema apresentava para eles naquele momento, quando eles decidiram, nós vamos continuar nos alimentando do que Deus determinou, nós iremos continuar tendo nosso relacionamento íntimo com Deus, nós vamos ser separados, Deus decidiu derramar sobre eles um conhecimento extraordinário, uma sabedoria extraordinária, uma inteligência extraordinária, a ponto de que eles se tornaram doutos, doutores, em tudo que era perguntado a eles. Não somente isso, eles se tornaram 10 vezes mais doutos. Amados, a nossa força vem do Senhor, a nossa sabedoria vem do Senhor, o nosso conhecimento vem do Senhor. Então, em nome de Jesus, que nós possamos aprimorar esse relacionamento com Deus, que nós possamos nos entregar a Deus, não com interesse de ter 10 vezes mais ou de sabermos 10 vezes mais, com interesse num relacionamento íntimo e puro com Deus, que é o nosso Criador, que é o nosso Pai, é o Pai Nosso, e através disso nós poderemos ajudar as pessoas, nós poderemos auxiliar as pessoas, nós poderemos apoiar as pessoas que estão necessitadas e ajudá-los a se voltar para esse caminho de um relacionamento íntimo, verdadeiro e puro com Deus. Amém? Dessa maneira nós poderemos ajudar as pessoas. Quando nós falamos em ajuda, as pessoas pensam logo somente no apoio material. É claro que o apoio material faz parte, mas conhecimento de Deus, sabedoria divina, é muito mais do que o apoio material. O apoio material é limitado,
Ele um dia vai acabar, né? As coisas materiais um dia irão acabar. A terra um dia irá acabar. Porém, a palavra de Deus jamais passará. A unção divina é eterna. A salvação é vida eterna. Vida eterna. Continuamente, para toda a vida. Para sempre. For keeps, em inglês. Para sempre, para sempre, para sempre, eternamente. Mas os bens materiais são limitados, eles vão acabar. E aí a pessoa precisa de mais, precisa de mais, precisa de mais. Se nós tivermos o que esses jovens adquiriram, 10 vezes mais sabedoria, 10 vezes mais conhecimento, 10 vezes mais inspiração, 10 vezes mais interpretação, isso se tornará eterno, não somente para a sua vida pessoal, mas para a vida da sua família e para a vida de todos aqueles que se aproximarem de você, de cada um de nós, precisando de apoio, precisando de ajuda. Essa é a palavra que eu quero deixar para você, não só nessa manhã, mas todos os dias que você puder assistir. Vem no fundo do nosso coração para abençoar a sua vida. Que Deus te abençoe em nome de Jesus. Que Deus abençoe a sua família em nome de Jesus. Graça e paz. Tenha um dia abençoado em nome de Jesus. Amém.